bom. Essa é difícil. É de um banco. Explorador. O que aconteceu? Doença? Escolhi o mais fácil, o caminho mais fácil. Pra bem conhecer o jogo. Caminho mais fácil. Bem-vindo à demonstração de hoje. Last bottle. I won't survive long on it. Disgusting. Yet, I need more of this. Thank you.
sai fora, não quero lutar não. Doente, não quero lutar com ninguém. Cara com lobo. This tree looks familiar. I need a break. A pedra subiu, não vai dar. Molhado. Meu Deus, amor. Meu Deus, só tem novo aqui. Ah, me come lá o cara. É, esse jogo não muda nada boa, não. Nossa, é muito complicado esse jogo. Aí eu tenho uma horda de lobo ali na minha esquina.